Olá pessoal do canal, boa noite. Pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo ensinando a vocês como fazer um tripé para vocês fazerem filmagem com seus smartphones. Inicialmente eu vou precisar de um tripé desse aqui que eu comprei numa loja de departamento eletrônico por R$ 9,90. Certo? Esse tripé aqui, ó, que ele é específico para a câmera fotográfica. Todo tripé para câmera, ele vem com esse parafuso aqui em cima, que ele pega justamente, encaixa aqui a câmera aqui em cima, rosqueada. Aí eu comprei esse tripé aqui por R$ 9,90, certo? Vou precisar desse tripé. Vou fazer uma adaptação de hastes de antena de TV, aquelas antenas antigas. Só que essa haste aqui eu posso fazer haste com 20 cm, com 30, com 40, com 50. Quem vai dizer a altura do tripé são vocês. Eu trabalho com uma altura de 20 cm. Isso aqui é de 30. Vou precisar de 3 hastes de antena, um alicate e de um porta-papel. Esse porta-papel você encontra em livrarias. Pessoal, o porta-papel vocês têm que colocar aqui uma borracha para proteger a tela do smartphone, ou colocar um pano quando for fazer a filmagem, para que não venha ferir a tela do celular, ok? Eu coloquei uma câmera, um pedaço de câmera de ar, e está funcionando, adaptado. Então vamos lá a montagem do tripé. Muito fácil, pessoal, olha, muito fácil. Está montado o tripé. Agora eu vou colocar o porta-papel no tripé. Coloco lá naquele parafuso que eu falei inicialmente e vou colocar a porta e apertar. Vai ficar assim, ó. Não é aquele aperto grande, só para encostar mesmo, que um celular não é muito pesado. Pronto, pessoal, tá pronto o tripé aqui, ó. Encaixa no lugar, as hastes prontas. Agora eu vou colocar o aparelho em cima para vocês verem. Aqui, funcionando. Vai ser assim, ó. Se vai funcionar assim. Certo, pessoal? Fica seguro. Aqui para ficar bonitinho, dá uma pintadazinha, tal, ajeita. Na cor preta. Pronto, tranquilo. Pessoal, esse foi mais um vídeo do meu canal. Dá um ok lá, gostei. E se inscrevam nele, que lá tem muito vídeo instrutivo.